Cara, como é que vocês estão? Tudo bem? Seguinte, estou com um 308 aqui, 1.6, acho que é de 2014 esse Peugeot. Cara, esse Peugeot parecia que a frente ia desmontar de tanto barulho que tinha na suspensão dianteira, né? O cliente que foi 2 oficinas, não deram atenção legal pro Peugeot dele. Aí ele viu o vídeo no YouTube, veio, já foi o que eu falei pra ele. Diagnóstico é desmontagem, né? Se desmontou, eu já tenho expertise nesses carros, eu já sei o que é. Já desmontei, autorizou. O que acontece, galera? Ele com o tempo, ele ferra o coxinho do amortecedor aqui, ó, né? Ele estoura, aí vai dando problema, né? Aí foi o que aconteceu. Ele estourou o coxinho do amortecedor. Eu vou mostrar pra vocês aqui. Bom, galera, chegou as peças aqui, né? Vão entrar os coxinhos da Axon, dos dois lados, coxinho completinho. Os bilhetinhos da Axon também. Os amortecedores Caiaba, tá? Os dois. Beleza, galera? É isso aí. Ó o outro aqui, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem, mas olha, ele tá com uma folga imensa na haste. É que eu tô balançando a câmera. E ó, tá vendo, galera? Não sobe. Além dele estar com folga na haste, ele não sobe mais, né? E aqui tá o... Ó, esse aqui é do lado direito, tá? Ó, lá, ó. Tem barulho? Ó o coxinho que acontece, ó. Ele acaba com o coxinho no amortecedor, tá? É isso aí. Vou pegar o outro pra vocês verem. Tá aqui os coxinhos, ó. Olha a diferença, galera. Olha o rebento que faz, tá vendo? Aqui é o zeradinho, ó. Isso aí que acontece. Ele vai dando folga, estoura o coxinho todinho, uma baita de um barulheira. Beleza? Isso aí. Primeira torre do amortecedor pronta. A gente vamos lubrificar aqui em cima. E é isso aí. Tá bom? Ela é torta mesmo assim. Diagonal, tá? É isso aí, vamos lá. Senhores, testando aqui o 308, né? Meu, pensa num carro maravilhoso. Ficou 100% o carro, 100%, cravamente. O carro batia tudo, galera, tudo, tá? Ficava um barulho absurdo na suspensão dianteira. Meu, ficou show. Você não ouve nada. Tranquilo, tá? O carro tem 79 mil quilômetros. Acho que é uma versão 2014. Bacana, ó. Manual, tá? Show de bola. É isso aí, galera. Trocamos os amortecedores dianteiros, os coxinhos dos amortecedores completos e as bieletas, tá? As bandejas com pivô ainda é original do carro. Eu não vi a necessidade de fazer a substituição, tá? Então, era só isso mesmo. Resolveu o barulho, ó. O cliente estava certeza que esse carro tinha barulho na dianteira e na traseira. Ele já tinha um orçamento até de suspensão traseira e não precisou mexer nada na suspensão, galera, traseira, nada. Na hora que eu andei com o cliente, que eu falei pra ele, falei, olha, o barulho é só na dianteira. Ah, e será que não é na traseira? Eu falei, não, não é na traseira não. Dá uma ressonância, né? O barulho, galera, ele acaba dando uma ressonância na parte traseira também, né? Então, é isso aí que a gente resolveu. Estamos testando bem o carro pra entregar e é sucesso. Gostou? Deixa um like pra nós aí, não é inscrito, se inscreve no canal. Galera, fique com Deus e fui!